Olha, sinceramente, eu não entendo pra que tanto teste. Não gosto de teste, acho um saco. É assim que funciona, Bárbara. É esse seu nome, não é? Não, meu nome artístico é Babi. Melhor pra mim. É, vem cá, o que vocês estão procurando, hein? Talentos. Aprenda uma coisa. Isso aqui tem uma razão. Então, faça o melhor que puder, tá? É um improviso. Fale de você. Vamos lá? Ação. Eu não gosto de falar de mim. Eu acho assim que meu jeito incomoda um pouco as pessoas, sabe? Mas eu não ligo também. É que eu sou diferente, sabe? Eu me sinto livre pra fazer o que eu quero, na hora que eu quero. Eu faço até algumas coisas também. Umas coisas tipo nada demais. Óbvio. Mas, sabe, eu não tô nem aí pra nada nem pra ninguém, sacou? E outra coisa, esse negócio de imprevisto não tem nada a ver. Olá, senhor diretor, é muito bom revê-lo. Por que tanta formalidade? É pra um novo personagem que eu tô trabalhando, sabe? E o que você vai fazer? Eu ainda não sei, eu tô estudando as possibilidades. Tá, mas o que eu vou fazer no caso aqui? Improviso. Improvisar? Bom, eu quero ser ator. Mas eu quero ser um ator tipo Robbie Williams. Que emociona mesmo. Até quando vai fazer uma cena que vai se matar, lembra? Se bem que dizem que ele tinha demência. Será que todo ator brilhante é assim meio maluco? É porque o cara um dia acordou querendo morrer e pá! Se matou, né? Mas não. Não, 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 não. Também que eu sou um ator equilibrado. Você é interessante. Obrigada. Mas, não, interessante não. Interessante é, tipo, bonitinho, feio, arrumadinho. Você acha que eu tenho talento? Tem. Tem, sim. Ai, então você tem que me ajudar a convencer a minha mãe de que eu não vou ser advogado. Que eu estou condenado a ser ator e ficar esperando o dia do teste. Que nessa encarnação eu vim ator. Quer dizer, eu já te contei, né, que a minha mãe quer que eu seja advogado. Oi. Oi. Hoje tem um texto autoral? Não. Então, ação. Eu não sei o que fazer. Improvisa. Mas eu não sei. Ana, tenta. É só um teste. É que eu não me sinto muito bem aqui. Eu fico muito nervosa. Chance eu tenho sendo como eu sou. E como você é? Eu sou muitas coisas. Sei lá, eu acho que eu não tenho muito talento. Fui reprovada. Determinação. Estude e aprenda. Você quer? Sabe? Eu acho que todo mundo fala que eu sou muito feia. Não sei pra onde ir. Não é verdade, Ana. Eu nunca vou conseguir ser atriz, né? Eu não sou bonita, eu não tenho seguidor no Instagram, eu não tenho muitos amigos. Você acha que eu tinha que desistir? Acho que eu nunca vou dar certo em nada que eu fizer, sabe? Nem como atriz e nem como qualquer outra coisa. Você é muito jovem. Tem uma jornada pela frente. Apenas se divirta e o tempo vai dizer. Você é a Paula, a que tem asma, certo? Certo. Seu improviso. Eu posso falar o que dá na minha cabeça? Sim. Tá, eu não sei o que eu quero da minha vida. Juro, eu acho que eu não tenho talento. Também sou muito nova pra saber, sabe? Eu só tô aqui porque a minha mãe decide os meus passos. Ela quer que eu faça o que ela quer, eu não tenho voz. Eu acho que ela foi uma atriz frustrada. Tá querendo tirar o atraso na minha vida. Você acredita que ela quer que eu ganhe o Oscar?
Veio fazer o teste? Não, não. Vim aqui ficar te olhando com cara de paisagem. Sua cara de paisagem é ótima. Sei. Você quer mesmo ser atriz? Não, não. Tô aqui numa escola de atores, mas eu quero ser médica. Sua energia é boa. E energia boa serve pra quê? O que que eu faço? Improvisação. Eu não sei muito bem por onde começar. Fala o que vier na cabeça. Tá. Eu quero ser uma artista. Tipo a Madonna, sabe? Mas a minha tia diz que eu não vou conseguir, porque isso é coisa pra quem tem dinheiro. Será que gente pobre como eu nunca vai ter uma chance? Talento, vocação, dedicação, nada tem a ver. Você pode sim. Acredite mais em você. Tá, tá bom. Obrigada. Oi. Ok. Sabe o que fazer? Olha, na verdade eu não sei o que fazer. Eu acho meio difícil improvisar, sabe? O que eu queria mesmo era fazer um stand-up comedy. Só que eu nem me acho engraçado. Bom, nesse aspecto sim, né? Desse jeito que minha mãe me veste, todo mundo fica me zoando. Alfredo, você gosta de se vestir assim? Eu acho que eu já até saí da barriga da minha mãe assim. Eu nem te mostro minhas fotos de bebê. Cara, ela botava cada chapéu e eu só vivia de gravatinha. Ai, eu nem te falo. Engraçado você é. Espontâneo também. E isso é ótimo pra quem quer ser ator. Olha, pra te falar a verdade, eu nem queria ser ator. Mas a minha mãe diz que eu tenho muito talento, né? E se minha mãe diz, então...